Galera, antes de começar o vídeo, vamos para o desafio do like. E o desafio do like de hoje é o desafio da pintura. Aqui temos vários pontos de tinta e eu tenho essa espátula de pintura. Eu vou ter que espalhar todos esses pontos de tinta. E antes que eu espalhe os seis, você tem que deixar o like. Vamos lá? 3, 2, 1 e... valendo! Parou? Quem conseguiu deixar o like antes que eu espalhasse os pontos de tinta, comenta like da pintura. E o desafio do velhote de hoje é: o que tinha na última luva satisfatória que eu coloquei no moedor de carne? Preste bastante atenção e vamos... Galera, velhote aqui de volta e hoje estamos aqui para o primeiro vídeo de 2020. Então, feliz ano novo para todos! E hoje vamos começar com mais um vídeo satisfatório. E aqui o nosso moedor de carne que moe tudo menos carne. Só que antes de começar, quem ainda não se inscreveu no meu outro canal, é só procurar Família Velhote, que vocês encontram o meu canal junto com minha mãe e com meu irmão, que a gente grava desafios todos os dias. Desafios super malucos, então se inscrevam lá que tá bem legal. E pra galera que gosta de jogos, tem o meu canal que se chama Joga Velhote. Todo dia tem vídeo novo de jogos lá, galera. Jogos diferentes, Roblox, minha mãe também participa, meu irmão, é bem legal. Joga Velhote, procura lá que você encontra. E quem quiser me acompanhar no Instagram, é só procurar Velhote do YouTube que vocês me encontram também, ok? E hoje, olha isso aqui, galera, o que temos aqui. Luvas satisfatórias que nós iremos colocar dentro do moedor de carne e vamos ver como que vai ficar. Será que vai ficar um vídeo mega satisfatório? Vamos lá. Então, primeiramente, vamos para luva número 1, que é a luva satisfatória de espuma. E aí? Será que ela vai conseguir ser triturada aqui? Vamos jogar aqui a luva. Vamos ver se o nosso moedor de carne vai conseguir pegar essa luva aqui. Espero que sim. Vamos lá. Ficou assim. Ainda não conseguimos colocar. Eita, explodiu já aqui, galera. Não sei se vai ser certo. Mas eu espero que vá aqui, que tem muita... Vamos lá. Olha aí, galera. É, acho que a luva satisfatória de espuma foi a que teve mais dificuldade até agora, eu acho. Ok, porque espuma não é uma coisa fácil. Agora vamos para a próxima. Segunda luva satisfatória no nosso moedor é essa daqui, galera, transparente. Vamos ver se tem um efeito melhor que aquela primeira, porque a de espuma não foi legal. Vamos ver se vai dar certo agora. Espero que seja. Será que tá indo? Vamos lá. Acho que tá indo. Vou segurar aqui. Vendo agora? A luva transparente. Olha isso, galera. Esse daqui deu
mais certo que o primeiro. Até o elástico que tava, eu acho que foi. Aqui o pedaço do elástico, dá pra ver? Esse laranjinho. É, então... conseguimos. Essa daqui deu resultado bem melhor que a primeira. Agora vamos para a próxima. Terceira luva é essa daqui, galera. Vamos ver como que ela vai ficar aqui dentro. Vamos lá? Eu vou colocar agora ao contrário. Eu sempre coloco assim, se eu colocar assim. Vamos ver se vai. Será que vai dar certo? Ou não, acho que será que fica assim mesmo? Lá vai. Não sei se vai dar certo. Agora acho que foi. Lá vai. É isso. Nossa, olha o que tá saindo da luva. Terceira luva agora, ó, foi. Ela praticamente explodiu aqui dentro do moedor de carne. E olha o que ainda tem aqui. Olha aqui, galera. Ela explodiu e ficou todo o conteúdo da luva aqui dentro. Mas bora tentar ver se a gente consegue tirar mais daqui. Olha isso. Eu acho que foi basicamente isso. Ela ficou aqui e conseguiu tirar tudo isso aqui, ó, de dentro da luva. A nossa terceira luva foi completamente moída no nosso moedor de carne. Agora vamos para a última, que é essa daqui, a que eu tô mais esperando. Será que vai ficar bom ou será que vai ficar ruim, né? Então a gente vai limpar aqui e já voltamos. E agora chegamos com a última luva satisfatória, que é com as bolinhas de gel. E a gente colocou, galera, elas para crescerem aqui dentro. Vocês podem perceber que não tem quase água, né? Ela tá completamente cheia e nós iremos jogar aqui dentro e vamos ver como que vai ficar. Deixa eu ver se consigo colocar. Sim, pronto. Será que vai? Vamos lá. Espero que vá. Já tá indo, ó. Eu acho que já. Não aconteceu nada ainda. Vou colocar aqui mais os dedos da luva. Ver se vai agora. Tá indo. Tá indo. Olha aí. Eu tô achando, galera, que isso aqui tá muito grande e as bolinhas conseguem passar nessas coisinhas aqui. Então, pera aí que a gente já vai mudar. Vamos colocar uns menores. Resolvido o problema. E olha aqui, galera, como é que tá. Dá pra ver aqui, ó, no meio os pedaços das bolinhas. E vamos lá. Bora ver se agora vai dar certo. 3, 2, 1 e... caindo as bolinhas tudo aqui, mas tá dando certo, ó. Olha isso. Nossa, muito satisfatório. Eu sabia que o melhor viria pro final. E a gente vai tentar
colocar todas as bolinhas. Será que vai? Já tá criando aqui uma montanha de bolinhas trituradas. Bora continuar aqui. Olha o tanto que a luva sumiu e as bolinhas ficaram totalmente aqui dentro. Tinha muita bolinha aqui dentro. Olha isso. Olha aí, já tá quase acabando. E vamos lá. Finalizando aqui. Faltando bem pouco. Nossa, galera, foi muito, hein? Eu acho que acabou. Olha aqui, não tem mais nenhuma. E olha o que resultou da luva satisfatória, cheia de bolinhas de gel. Restou apenas um gel triturado, né? E nada da luva. De pedaços da luva, eu acho que provavelmente ela também foi triturada aqui no nosso moedor de carne. E o resultado foi esse daqui. E galera, comentei qual das luvas satisfatórias vocês mais gostaram sendo trituradas no nosso moedor de carne. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de vídeos satisfatórios, se inscrevam aí, que tem muitos vindos pela frente. Fez uma sujeirinha aqui, mas a gente vai limpar. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!